Eu agora não estava. Yeah. Boas aí, Lennox. Sim, contigo, Patrick. Vou meter. Bora aí todos jogar, malta. Boas aí, TSB, YouTube. Bora, amigas, um código. Tudo pequeno. Amigas, um código, malta. Metem aí, quem quiser vir jogar. Então, me ganha uma partida hoje dupla. Se queres aí, Patrick, entrar. Bora aí. Partilhem aí lá. Espera, está-se bem. Duo, quando tiver mais pessoas, vou meter duo ao squad. Partilhem aí, story malta. Tá de boa. Olha o Vixi, está aí, tá de boa. Bora aí, Migas 1, tá o código aí no chat, moça. Olha, chegamos aos 900, bora. Eliester. Vais fazer uma customs com prémio? Quando vier mais pessoas, eu meto com divulgação assim, malta. Por isso partilha aí com toda a malta aí. Ok. Não começo logo. Já vou esperar mais um, dois minutos. Amanhã se vocês lá jogamos, amanhã para eu escrever o teu nome. Subscreves e entras aí, entras aí. Se não, só vão entrar. Que só isso. Fazemos toda a gente para tilted. O que é? Acabei de subir 4 subs, não é? Brian e Rafa, já entraram? Eu vou começar. Depois vai vindo mais gente. Ya, yeah, depois eles entram na próxima. Vamos dando toda a gente para tilted. Eu acho que entrou, estamos a 7.
Aí vou começar, vamos todos para ter outro. Como é que conseguiste Iconic Skin? Compreendes, Carlos? Bora, toda a gente para Tilted, malta. Todos para Tilted. E tu, Axis? By the way, siga, siga, quanto custa o que é? Comprei a 35. Bora, malta, quem quiser entrar aí, fica aí para a próxima. Joga a partida normal. Quem é que está na minha casa? Caiu toda a gente em Tilted. Também se caiu, depois começamos outra. É que tem, puto. Pronto, estou morto. Tá. Caralho. Também. A Nuna. É bom, sério. Siga, siga, malta. Partilhem aí, olha. Vai matar a Tilted inteira. Então ainda estão 4 aí. Bom. Bom. Sim, é que é. Ele também está com o xixi até. Olha-lhe. Quem é que é? Não sei. Não sei, deve ser da minha live. Puta, é que sei. Então quem é que é? Diz lá.
bora aí partilhar, malta. Mais um. Faltam dois. O que é que aconteceu? Que moda é essa? É que eu sei, mano. E yeah, ela acabou, é? Viste ele com o mapa? Ele ainda está vivo, eu acho. Ainda estás vivo, não estás? Estás em tilted. TSV. Mas Maria, dá para jogar e achar, deve ter. Deixa só o teu like, subscreve, mano. E estamos a acabar, falta um gajo e já pode jogar aí. Siga assim. Para de dizer merda, mano. Matou o tilt a todo, eu disse. Para, malta. Partilha aí, já do futuro, que depois fazemos duo e assim. Meu nome é Chave Futuro, é Customs, mano. Só metes o código em solo e consegues entrar. Cala a casa. Amigas 2, manos. Vou meter aí no chat. Tudo pequeno. Patrick ainda trabalha contigo. Ya, ya. Está a falar de Nightwood, tu és. Bora aí todos entrar, mano. Vamos meter daí 10 pessoas.
deixem todos o like, subscrevem aí, malta, partilhem. Deixem o like, tudo de boa. Brian é igual a Bot. Estranho. E o Rafa hoje. Era XB Access. Eu sei contigo. Que foi? Que foi? Ele disse o Rafa hoje. Quem? O David. Quando é que me deixa rir-se? Bora aí, malta, mais um minuto eu começo. Não posso, não posso ir para o PC. Eu fico bem live, está-se bem. Comece. Está-se Rip Rafa. O Brian. Coitado do Rafa. Quem é que sou isso? Um sub meu. Ele nem sabe o que é canção, mas está a dizer coitado. Deste like ou Brian? Só vou deixar. Não. Tu despatilta de malta. Queres que é o mapa inteiro com 7 gajos? Sou doente. Deve ser o Luca? Não. Se calhar é, não sei. 7 pessoas, é. Estamos com 7 pessoas. Para de assobiar, né?
Fuck. Fuck. GG. Dá um 130 na moneta. Para aí, mais um like para os 10 minutos. Mano, não acredito, deixei tão de vida. Ah, é, deixa tudo, GG. Eu sou um boy pros. Yeah. Trap. GG. Não sei quem é este gajo. By the way. Chama aí a gente para a noiva, Patrick, que chama. Que tem mais. Para vir já customs também. Não sei quem é que não, mas te digo. Tu não estás a jogar, Lixi? Ah, deixa eu mudar o código. Bora, amigas, 3, malta. Amanhã faz uma tarde que a vai chamar boa gente, tá sonhos? Se bem em casa faço. Bora, amigas, 3, todos entram, malta. Se inscrevem o canal, deixem um fucking like.
Nebo eu tô de boa, na cama acredito. Ah, estás bem. Pensei que tu vinhas jogar. Somos dois. Boas aí, ZB74. Entra aí, mano, se quiseres. Estamos aí, me queçamos. Deixa o teu like, partilha aí. Bora, vou meter aí o código no chat. E amigas três, malta, quem quiser entrar. Oh, Brian, para de respirar no mic. Já entraste, Rafa? Yeah. E tu, Brian? Já estamos a ser. Como se faz para ter customs? Tens de acreditar, casa. Também recebi mesmo agora. Há pouco. Eu tenho código já, então é só esperar, mano. Mas entra aí para vir jogar se quiseres. Querem que eu faça outra vez todos para tilt, ou o quê? Ok. Começa, está-se bem. Só esperar. Manda-te o quê? Um e-mail? Não, é só esperar mesmo. Bora, malta. Eu vou usar já o sítio. Está-se bem. Bora, todos para salte. Yeah. Eu queria fazer a late game, só que tipo, estamos a poucos. Ou mesmo assim é pouca gente. Todos para assalto e moto. É que já tenho um tempo. Desculpa estar chateado, só quero mesmo fazer. Já tenho um monte. Eles mandam-te um e-mail quando tiveres. Já dei like, obrigado. Sou já ainda. Então partilha aí para o pessoal vir jogar que é sempre. Tipo, eles mandam-te um e-mail a dizer que tens customs. Até lá tens de esperar, que eu também. É igual. Olha, 6 casas. Tem 6 casas em salto. E um está na minha. E esse alguém já morreu. Fez tapete. Não é bem, não tenho chato. Nós já temos essa moto.
estamos a pouquinhos. Carga no lead cap. Eu não tenho shotgun, isso é que é pá. Hoje já estava bem tarde, não? Para fazer customs. Também só reparei agora. Queres que eu faça uma dupla, rápido? Vai preenchido. Metem preenchido. Se alguém meter preenchido, vai também. Só eu. Quem não tiver do homem é preenchido, malta. Código feio. Yeah. Tudo pequeno. E meter as redes, Rafa? É, está aí distraído, pô. Mais um minuto que começa, malta. Começo, Rafa. Vou começando.
Só estamos assim também. Tilta, tilta. Tudo para tilta. Olha, está aí David. O Nuno. Se tivesse aqui o Júlio também. Ai, ah, yeah. Por que ele não criou uma default? Só para ver. Ele fica sem conta, Júlio. Ah, era para aí uma semana. Acho que essa da passa ou você. Na casa. O que é? Oh my god, esse Brenner é um mijão. Não, o gajo apareceu-me por cima, não me tiro certo. Acho que os outros nem vieram para Tilted. Não baixa de time.
Deixa eu dar a puta. Porra. Foi super mal comigo. Por quê? Só dou a futura de esmar porque é mal. Fiz isso de forma. Não mames, Xadaf. Boas a jogar. Depois vendo. Posso jogar e há. Mas devo fazer esta. Mas já vai amanhã a jogar. Subscreve aí, mano. Eu devo acabar depois isto. É só se tu partilhar canal. Amanhã vai abrir isso. Santa Cata, Roberto. É que somos. Mas é a última partida. Amanhã é que somos os dois horas, jogador. Vou só aparecer aí. Né, Pia?
Morreste. Volta, vou acabar a live. Amanhã faço mais.